gusto pasmado de él. Mais uma vez tem outro rapaz alterado ali, ó. Vamos olhar para ele, aquele de cabelo cacheado ali. Para todo mundo, só para olhar para ele. Eu tô querendo chamar a atenção. Um cara com uma mulher gostosa igual essa, querendo brincar em festa. Isso deveria arrumar um homem. Vamos fazer o seguinte, Jim, por favor, meu segurança, tira ele para mim, por favor, na festa. Tira ele para mim, tira ele, por favor. Resolve aqui para mim, abre aqui para mim, por favor. Isso. Passa para mim, Jim. Pula por cima aí, Jim, por favor. Isso, garoto. Aí, Jim, pega ele. Isso, Jim. Agora pra você. Isso, Jim, pode pegar ele. Isso. A moça pode deixar, o rapaz se leva. Deixa a moça aí. A moça deixa aí, pode levar o rapaz, pode levar o rapaz, isso. Tira ele e dá uns tapas nele pra mim, por favor. Isso. Quer fazer graça? Vamos deixar ele fazer lá atrás. Aqui não é lugar de graça, não. Moleca, esse tipo de gente tem que apanhar pra aprender a viver. E o outro rapaz que ficou provocando ele também pode ficar quietinho, senão daqui a pouco vai mandar buscar também. Manda buscar, fica quietinho. Aqui, ó. Manda buscar e manda a polícia levar. É verdade. Vamos comportar como gente civilizada. Põe a corrente pra dentro, que aqui você não é nada não. Aqui você tá na América. Não tá no Brasil não. Essas correntes de ouro falsificadas aqui não comanda nada. Fica esperto. É verdade? Aqui é lugar da gente se divertir. Senão nós vamos cantar pra ele. E fora! Com certeza esse tipo de gente não come ninguém. Se tivesse comendo alguém, ele estaria comportado. Se for casado, alguém vai pegar a mulher dele, se Deus quiser. Eu estou sem tempo, senão seria eu. Vamos lá!